mesmo pac, as, imã, imã, no com paz. Prave, prave, coisa paz. Isso é que é fia. E se cada em pé, as, foda-se o faz. Galera, eles não acham esse nenhum, mano. Tá. Sparco! Do one wet again! But I mean, I'm all heaven die, lemon! Are you ready? Shop it's all up tip! Pain up top! Pain up top! It's all up tip! Himy. Hey,